Fala galera do canal! O voo de hoje é na cidade de Matão. Matão está a 306 quilômetros da cidade de São Paulo, capital. A cidade tem uma população estimada, segundo o IBGE, de mais de 84 mil habitantes. Se você é novo aqui no canal, está chegando aqui pela primeira vez e gosta de conteúdos que te proporciona ver tudo lá de cima, lindas paisagens, cidades incríveis, vista privilegiada, gravadas por um drone, deixe seu gostei, inscreva-se no canal, compartilhe com seus amigos, deixe seu comentário e suas sugestões. E por favor, não esqueça de ativar o sininho de notificações. A valsa Saudades de Matão, já gravada por nomes expressivos da música nacional, como Luiz Gonzaga, Tonico e Tinoco, Agnaldo Timóteo, Ângela Maria e entre outros, tornou Matão conhecida nacionalmente como a Terra da Saudade. Matão a adotou como hino oficial do município, estabelecendo uma profunda identificação e carinho pela canção. Hoje a cidade ficou conhecida como a Terra da Saudade. A partir de 1880, inúmeras pessoas, vindas de municípios vizinhos, adquiriram terras na região, onde mais tarde se erguia o arraial do Senhor Bom Jesus das Palmeiras, e mais tarde Matão. Nome esse que teve origem devido à existência de matas muito densas e de alto porte denominado Campo de Água Vermelha, e pertencente ao Senhor José Inocêncio da Costa, o qual residia numa choupana situada próxima do córrego, que atualmente separa a cidade da Vila Santa Cruz. Foi para plantar café em 1890 que foram adquiridas as primeiras terras onde hoje se localiza a cidade de Matão. Dois anos depois, o povoado já formava o arraial do Senhor Bom Jesus das Palmeiras. Em 1897, tornou-se distrito de Araraquara, já com o nome de Matão. Matão é conhecida nacionalmente não apenas por suas empresas, mas também pela festa religiosa de Corpus Christi, realizada há 61 anos. Em 2009, 60 mil pessoas visitaram a cidade para percorrer os 12 quarteirões de procissão, ornamentadas com figuras formadas por 70 mil quilos de diversos materiais, entre eles vidro, serragem e areia.
localização no centro do estado de São Paulo e a dinâmica economia da região foram fundamentais para o desenvolvimento do povoado, que aliou as boas condições agrícolas, o empreendedorismo industrial dos migrantes que ali se instalaram. Ingleses e italianos deixaram suas marcas na cidade, os ingleses com o café e os italianos com a metalúrgica. Com 84 mil habitantes, Matã é uma cidade ao mesmo tempo industrializada e agrícola. Essa soma resulta em desenvolvimento. A diversidade do parque industrial com a metalurgia é um capítulo à parte, de pequenas oficinas, como a Brasil, de 1946, nasceu a Tatu Marquesan, uma das maiores indústrias de implementos agrícolas do país. São 70 metalúrgicas na cidade. As 55 indústrias têxteis também são importantes para a economia local, mas são as indústrias alimentícias as maiores empregadoras e geradoras de impostos, uma de conservas em geral e duas de suco de laranja. A fé e o trabalho movem Matão, uma cidade que não para de se renovar, mas que conserva suas tradições. Já peço aqui, para quem não é inscrito, que se inscreva no canal. Quem está gostando, já deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem. Fiquem com Deus. Forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!